Virgem Maria, ela que agora vai me acolher, me abraçar, me perdoar, me compreender, me acalmar, me educar, me amar, me formar. A nossa querida mãe, a mãe de Jesus, a mãe que nos acolhe a cada instante e que nos ama. E nesta Romaria 2020, nós não podemos estar presente para agradecer os nossos votos, pagar as nossas promessas, mas nós podemos estar unidos virtualmente e fazer a nossa prece, a nossa oração e o nosso agradecimento. Mãe admirável, ó mãe peregrina, a tua visita aquece e ilumina, pois trazes contigo teu filho Jesus, que é vida, caminho, verdade e luz.